E a terça-feira foi de festa em Potirendaba. A cidade completa hoje 91 anos e a lista de atrações segue durante toda a semana. Logo no comecinho da manhã, uma missa em ação de graças pelo aniversário da cidade foi celebrada. Teve momento cívico com o hino nacional e o da cidade e queima de fogos. Mais de 500 pessoas, entre crianças e idosos, vieram ao centro de eventos para comemorar o aniversário da cidade. Era uma tradição da nossa cidade que há muitos anos estava esquecida. Então a gente, com o mandato novo, resolveu resgatar essa tradição. O bolo com 91 metros de comprimento era apenas uma das atrações em comemoração ao aniversário de Potirendaba. A festa continua por toda a semana. Na sexta-feira, show totalmente gratuito com a dupla Edson e Uds. E no sábado, dando continuidade, um filho de Potirendaba, o cantor Alexandro, que vem comemorar 32 anos de carreira em nosso município. Potirendaba tem hoje pouco mais de 15 mil habitantes, segundo o IBGE. Com 91 anos de história, já venceu importantes batalhas e continua crescendo. Quem diz isso é a própria população. Uma cidade calma, uma cidade hospitaleira. Sou da Paraíba e lá é muito difícil as coisas. E quando nós vim morar aqui, nossa, muito bem melhor mesmo do que lá. A educação, a saúde são consideradas boas por quem vive aqui. A maior reclamação no momento é o mesmo drama vivido por outros 12 milhões de brasileiros. Só está faltando agora um pouquinho de emprego, né? Mas do resto está tudo ótimo.